10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Começa agora o programa Vitória Vinil Club no Tropical Jovem Mix. Tocando os clássicos do funk music. Diretamente de Vitória, Espírito Santo, para o Brasil. Opa! Muito boa noite, grande Vitória, boa noite, Espírito Santo, boa noite, Brasil! A partir de agora está no ar o programa mais ouvido da internet, é o pesadelo da concorrência, é o Vitória Vinil Clube coladinho com você até às 8 da noite, tá ligado, né? O canal é www.radiotropicalvix.com.br. Espalhe pra geral, compartilhe no Facebook, espalhe no WhatsApp, é o Vitória Vinil Clube toda segunda-feira coladinho com você, logo após o Tropical Jovem Mix, não é isso? Até agora você estava aí com o Antário Neto e toda a tropa do programa Tropical Jovem Mix. É o terror, é o pesadelo da FM todo dia, tá certo? E a partir de agora é o Vitória Vinil Clube em www.radiotropicalvix.com.br. Lembrando que esse programa tem um oferecimento das lojas Joy Loco e Espaço Hip Hop no centro de Vitória, tá certo, galerinha? Muito boa noite por aqui, o amigo Vander, e o boa noite do meu parceiro DJ Criolo, não é isso? Tá certo, e a promoção continua, fica ligadinho, o telefone é 996582886, o telefone é 996582886, galerinha, fica ligado, você já sabe o procedimento, no final de cada sequência, o primeiro que entrar em contato informando o número de vinhetas tocado, ganhará o primeiro brinde, tá certo? Primeira sequência, oferecimento lojas Joy Loco, segunda sequência, oferecimento da loja Espaço Hip Hop, e hoje aqui no Estúdio 3 da Rádio Jovem Tropical, nosso presidente nos dando aquela honra, marcando aquela presença. Muito boa noite, Robério! Boa noite, rapaziada. Tropical Jovem Mix com o Vitória Vinil Clube bombando. Fica ligadinho aí, galera, pra ganhar prêmios. Lembrando que, rapaziada, aqui esse é o nosso presidente, Roberão, marcando presença. Hoje nos dando aquela moral. O rapaz tava sumido esses dias, né, esse crioulo? Tamo na área. Tá certo, rapaziada. Olha, fica por aqui. E lembrando que esse por aqui é o amigo Vani. E hoje vai abrir a primeira sequência, meu parceiro DJ Criolo. Espalhe pra geral. O telefone é 996582886. Espalhe pra geral. É o Vitória Vinil Clube sacudindo toda a galerinha do outro lado da internet. Tá certo? Quando você ouvir essa vinheta que o DJ Criolo vai tocar agora. Você está balançando no Tropical Jovem Mix. Fica atividade. No final de cada sequência, o primeiro que entrar em contato, tá certo? Vai ganhar o brinde, que é um lindo boné no oferecimento das lojas Joy Loco e o outro kit no oferecimento da loja Espaço Hip Hop. Espalhe pra geral, tamo juntinho. Um abraço pra todas as comunidades, todos os bairros que estão na escuta e vai decolar agora em www.radiotropicalvix.com.br, meu parceiro DJ Criolo! Vitória Vinil Club no Tropical Jovem Mix.
This is the remix. The music feels the music.
no Tropical Jovem Mix. Não vejo sentido em te esquecer. Me sinto perdido sem ter você. A paixão sem consolo nessa solidão. Dia e noite pensando em você. Eu preciso te dizer: vem lá, vem me ver. Não quero mais sofrer. Sinto o calor, juro, não consigo mais viver. Vem lá, vem me ver. Não quero mais sofrer. Sinto o calor, juro, não consigo mais viver. Vem lá, vem me ver. Não quero mais sofrer. Lembrando pra rapaziada que este é o Vitória Vinil Clube coladinho com você toda segunda-feira das 7 às 8 da noite em www.radiotropicalvix.com.br. Lembrando pra rapaziada que é coladinho com o Tropical Jovem Mix, não é isso? E lembrando que essa foi a primeira sequência fechada aí com meu parceiro DJ Criolo, não é isso, DJ? Beleza, mais uma super sequência aí aqui do Vitória Vinil Clube. Essa rapaziada, vamos que vamos. Vamos atender aqui o telefone, já tem ouvinte na linha. Acho que agora eu vou falar com o meu parceiro Matheus, ver se o rapaz tem a resposta certa aí na ponta da língua, tá certo? Vamos que vamos, rapaziada. Alô, boa noite. Alô, boa noite. Boa noite. Boa noite, o que eu falo? Matheus. Tudo bom, Matheus? Falando ao vivaço aqui no programa Vitória Vinil Clube, no Tropical Jovem Mix. Você anotou o número de vinhetas tocado, meu parceiro? Quatro vinhetas? É isso mesmo, meu parceiro. Acaba de faturar um lindo boné no oferecimento das lojas Joy Loco, tá certo? Tá certo. Daqui a pouquinho a gente vai entrar em contato pra ver a melhor forma de estar entregando o seu brinde, tá certo, meu brother? Você fala de onde, meu parceiro? Você fala de onde? Santo Torquato. Um abraço pra geral do Santo Torquato, curtindo o Vitória Vinil Clube. Tamo juntão, daqui a pouquinho a gente volta a falar com você, tá certo?
Vamos seguindo o fluxo aqui pra rapaziada. Meu parceiro Matheus de São Torquato acaba de faturar um lindo boné no oferecimento das lojas Joy Louco, tá certo? Vamos de abraço pra rapaziada aqui que tá curtindo o nosso som. Um abraço pra geral lá em Cariacica, meu parceiro Gilmar Sinistrão, na escuta do programa. Lembrando que o Gilmar é aquele parceirão que a gente tem, que ouve o programa e grava pra tá postando no YouTube, tá certo? Alô, Gilmar, um forte abraço, meu brother. Também um abraço pra João Vitor, lá em Nova Palestina, Itel Flex Power, lá em Viana, geral e Viana curtindo o nosso som. Também pra Brand DJ, que hoje tá de babá, DJ Criolo. Tá de babá o Brand, curtindo o nosso som. Alô, Brand. Criolo tá aí de você, DJ. E assim vai seguindo o fluxo. Também um abraço aqui pro meu parceiro DJ Joninha. Alô, DJ Joninha, tamo juntão, meu brother. DJ Emerson também deve estar de molho, né, Criolo? Tá de molho. Depois do final de semana que ele aprontou todo, tá de molho hoje. Alô, Emerson DJ, tamo junto, meu brother. Deixa eu mandar um abração aqui do meu parceiro DJ Simpson. Alô, Simpson DJ, tamo juntão, meu brother. Um forte abraço de toda a tropa aqui do Vitória Vinil Clube, tamo juntão. Eduardo DJ também na escuta. É aqui um grande abraço. Galerinha lá no Rio de Janeiro curtindo o nosso som. Deu um toque no WhatsApp aqui, DJ Criolo. Meu parceiro MC Dieguinho e a toda a tropa lá no Rio de Janeiro curtindo o nosso som. Lembrando que o ganhador agora foi meu parceiro Mateuzinho de São Torquato. Um abraço. Um abraço, meu brother! E mandar um alô também para nosso amigo Anderson, que tá de molho lá hoje também, tá com dona coluna, tá ficando velho, dona coluna. Manda um abraço pro nosso amigo Ronaldinho de São Torquato. E queria mandar um abraço também pro pessoal lá da Glória ontem, da Glória, especial ao Cláudio, do lanche do Cláudio, e a Marcela, que tivemos um evento lá ontem, bacana para as crianças, foi muito maneiro. Queria lembrar também, Wander, que dia 6 de novembro tem o Vitória Vinho Clube lá no Cabanas Bar, lá na Ilha de Santa Maria. Geral tá convidado, esse fica o convite aí do meu parceiro DJ Criolo e de toda a tropa do Vitória Vinil Clube pra tá marcando presença lá no Cabanas Bar, na Ilha de Santa Maria, tá certo? Mas muito em breve a gente vai tá passando os detalhes, como chegar. Rapaziada que curte o Vitória Vinil Clube, todos estão convidados pra tá curtindo nessa festa com a gente. Vou dar uma passadinha no WhatsApp rapidão aqui pra abrir aí a segunda sequência. Mandar um alô pra geral lá no Itararé. Vitória em peso tá curtindo o Vitória Vinil Clube. Um abraço pra Bi, Blenda, Cabecinha. Alô, Cabecinha, um grande abraço do amigo Wander e de toda a tropa do Vitória Vinil Clube, tá certo? Também pra Andréia, Dayana, Elzi. Alô, Elzi, um grande abraço. Elzi é nossa parceiraça que tá sempre divulgando aí o programa, tá certo? Alô, Célio. Célio tá tomando aquela gerada, eu tenho certeza agora. Daqui a pouquinho eu tô chegando aí, meu brother. Também pro Edibal. Alô, Edibal, tá melhor, meu brother? Tava meio doentado, mas creio que o moleque já deve tá bom. Tava tomando aquela gelada, sabadão, eu tô ligado. Um grande abraço aí de toda a tropa aqui, meu brother. Também pra Milena, Camila, Gabriel, Lorena e João Henrique. Alô, João Henrique, um forte abraço, meu brother. Também lá em São Benedito, geral na escuta, Edileuza, Júnior, Sofia, Micaela, Ledilson, Vitor e Henrique. E em São Pedro, galera, tá curtindo o nosso solo, Andréia, Renato, Raquel, meus parceirinhos Cauã e Kelvin. Não posso deixar de mandar um grande abraço do tio Wander pro Cauã e pro Kelvin, tá certo? Teco do Cavaco, meu parceirão, tamo junto, um grande abraço do amigo Wander. E também pra Kátia, sua esposa, né? A primeira dama, tá coladinho aí, curtindo o nosso som. Também pra geral, lá no bairro da Penha, o Beco 11, não é isso? Acho que é Beco 11 no lugar lá, não é isso? Um abraço pra galera que tá curtindo o nosso som lá no bairro da Penha, em geral na Grande Vitória, curtindo o nosso som. Lembrando que essa segunda sequência agora vamos abrir com o meu parceiro DJ Criolo, tem um oferecimento da loja Espaço Hip Hop no centro de Vitória, tá certo? Deixa eu mandar um abraço pro meu parceiro Cabeça, lá do Açaí do Cabeça em Paú, minha esposa Kelly e meu filhão Júlio César, tá certo? Vamos decolar agora em www.radiotropicalvix.com.br. E o sacode fica por conta do meu parceiro DJ Criolo. You know what? Mama told me to tell you not to get on that phone. She ain't gonna know, but I can tell her. You always tell too much. You tell on me.
Tropical Jovem Mix. Got it.
Tropical Jovem Mix. Este é o Vitória Vinil Clube, rapaziada, através de www.radiotropicalvix.com.br. Lembrando, rapaziada, que toda segunda-feira, das 7 às 8 da noite, sacudindo você aí do outro lado da internet, tá certo? É o pesadelo da concorrência sacudindo tudo, tá certo? É Tropical Jovem Mix, é Vitória Vinil Clube. Lembrando pra rapaziada que essa foi aí a segunda sequência fechada pro meu parceiro DJ Criolo. Suas considerações, meu brother. Hoje eu tô sozinho aqui mixando, mas tá tranquilo. O pessoal tá de babá em casa, isso aí. Alô, Brand, tamo junto, meu brother. Daqui a pouquinho vamos de alô aí pra rapaziada que tá curtindo o nosso som. Meu parceiro DJ Ronaldinho e DJ Arquimedes hoje marcando presença aqui no estúdio, nos dando aquela moral, curtindo o nosso som. Muito obrigado, rapaziada, que tá marcando presença aqui, né? Vamos falar aí ao vivaço com mais um ouvinte que tá na escuta. Vamos ver agora se mais um felizardo acaba de adquirir mais um kit aí no oferecimento da loja Espaço Hip Hop. Vamos lá! Alô, boa noite! Boa noite. Boa noite, com quem eu falo? João Henrique. Alô, João Henrique, tudo bom, meu brother? Fala de onde? Itararé. Alô, Itararé geral aí na escuta, curtindo o som do Vitória Vinil Clube? Sim. Anotou aí o número de vinhetas, João Henrique? Cinco. Cinco vinhetas? Foram cinco vinhetas tocadas? Sim. Certinho? É, eu acho que sim. Essa aí, meu parceiro, acaba de adquirir mais um kit aí da loja Espaço Hip Hop no centro de Vitória, tá certo? Tá certo. Um abraço, João Henrique, pra você e toda a galerinha aí do Itararé. Muito em breve a gente volta a falar contigo, tá certo? Pra ver a melhor forma de estar buscando o seu brinde, tá certo, meu parceiro? Falou. Um abraço do amigo Vani e de toda a tropa do Vitória Vinil Clube, tá certo? Tá certo, falou. Vamos seguindo aí com os alôs pra rapaziada que tá curtindo o nosso som. Mais um ganhador aí lá de Vitória, no bairro Itararé, que tava curtindo ligadinho no Vitória Vinil Clube. Ligou, acertou, ganhou, tá certo? Vamos que vamos! Rapaziada, deixa eu mandar um alô pra galerinha lá em Terra Vermelha, geral, lá na Ilha da Jussara, na escuta do som pesadão da Towner, do DJ Clovizinho. Alô, DJ Clovizinho, um forte abraço, meu brother. Muito obrigado pela audiência, galerinha que tá curtindo o nosso som. Um forte abraço do amigo Vander e de toda a tropa do Vitória Vinil Clube, tá certo? Também a galerinha lá no Ibis, no terraço do Edilson, no Ibis, né? Tá certo, DJ Criolo? Tá convocando aqui o amigo um encontro lá de vinil do Vitória Vinil Clube, lá no bar do Edilson, no Ibis. Tá convocando aí a presença de vocês lá, tá certo? Pô, já fez um som lá uma vez, eu e o Emerson lá, o Brand tava lá também. Foi muito legal lá, cara. Essa parada. Ledilson, muito abraço aí, um abraço pra galera que tá curtindo o nosso som. Muito em breve vamos estar marcando uma nova data aí, tá certo? Pra estar sacudindo aí a grande Ibis, bairro Ibis, em peso, curtindo o nosso som. Um grande abraço pro Edilson e toda a galerinha lá no terraço que tá curtindo o Vitória Vinil Clube, né, Criolo? É isso aí, que lembra mais uma vez, galera, toda a galera que tá ouvindo a gente aí, que dia 6 de novembro tem Vitória Vinil Clube lá no Cabanas Bar, na Ilha de Santa Maria. Galera, não pode perder. Quero estar convocando geral aí, o meu parceiro DJ Criolo acaba de convocar toda a tropa do Vitória Vinil Clube lá no bairro Ilha de Santa Maria, no Cabanas Bar, não é isso? Cabanas Bar, com a data 6 de novembro. 6 de novembro, legal. Muito em breve, a gente vai estar passando aí referência, como tá chegando. A galerinha que acompanha o Vitória Vinil Clube, tá todo mundo convidado, espalha pra geral dia 9 de novembro, né? 6 de novembro. 6 de novembro. Ambiente familiar, tudo fechadinho, banheiro, tudo maneirinho pras meninas, mesinha de madeira. Tamo junto. Alto estilo, meninas, né? Alto estilo. Alô, galerinha, tamo junto. Esse é o Vitória Vinil Clube. Lembrando que toda segunda-feira, das 7 às 8 da noite, em www.radiotropicalvix.com.br. Deixa eu mandar um alô muito especial aí pro meu parceiro Délcio e Dona Rita, lá da Cristalina Distribuidora, em São Torquato. Geral que no exato momento tá curtindo o som do Vitória Vinil Clube. Alô, seu Délcio, alô, Dona Rita. Um grande abraço aí do amigo Vander e de toda a tropa do Vitória Vinil Clube. Também pro meu parceiro Bolota, ex-força
funk, tá certo? Moisés, a lenda do Cobi. Também nosso parceiro Glauber, lá do Rio Marinho. Alô, seu Delcio, alô, dona Rita, alô, Bolota, alô, Moisés, alô, Glauber. Um grande abraço aí do amigo Vander e de toda a tropa do Vitória Vinil Clube, tá certo? Lembrando que o Vinil Clube vai ao ar toda segunda-feira em www.radiotropicalvix.com.br, sacudindo você aí do outro lado da internet. E é esse som maneiro, a rapaziada, resgatando o melhor do passado para o presente para você, tá certo? E a gente vai ficando por aqui, finalizando, em nome do Senhor Jesus, prometendo voltar segunda-feira que vem, se assim o nosso Senhor Jesus Cristo nos permitir, tá certo? Um grande abraço do amigo Vander e de toda a tropa do Vitória Vinil Clube!